alunos, professora Cleidiene. Eu trabalho no Centro Educacional Gênesis com a turminha do terceiro ano do ensino fundamental. Vamos lá, aluno, para mais aulas. Alunos, livro de matemática. Vamos fazer as nossas correções das páginas 84 e página 85. Nós vamos fazer as correções dividindo com os amigos. Quando vocês abrirem os livros da página 84, dividindo com os amigos, a questão número 1. Juliana recebeu da sua mãe um pacote com 20 canetas e quer dividi-las com quatro colegas. Como Juliana pode realizar essa divisão? Olha só, ela recebeu 20 canetas e ela vai dividir com quatro colegas, alunos. Observe a representação que a professora fez. Vamos contar comigo? Aqui é só imagem representativa, tá, aluno? É como se fossem canetas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Uma, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. As 20, o pacote com as 20 canetas que Juliana recebeu. Ela quer dividir com quatro colegas. Um, dois, três, quatro. Vamos representar aqui as caixinhas em que ela vai entregar para as colegas. Então, vamos distribuir, alunos. Lembra que quando nós estudamos o conceito de divisão, divisão é distribuir, é repartir. Então, vamos distribuir uma caneta para uma colega, uma caneta para outra colega, uma caneta para outra colega e uma caneta para outra colega. Ó, nós já distribuímos uma caneta para cada colega. Vamos continuar distribuindo. Mais uma caneta para uma outra colega, mais uma caneta para outra colega, mais uma caneta para outra colega e mais uma caneta para outra colega. Agora, cada colega já tem duas canetas, mas nós temos mais. Ela quer distribuir as 20. Então, vamos continuar. Mais uma caneta para outra colega. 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 Agora, nós já temos, olha, um, dois, três para uma colega, uma, duas, três para outra, uma, duas, três para outra colega, uma, duas, três para outra colega. Cada colega tem três canetas, mas o pacote de Juliana ainda tem canetas. Vamos continuar distribuindo. Mais uma caneta para outra colega. Mais uma caneta para outra colega, mais uma caneta para outra colega, mais uma caneta para outra colega. Professora, agora cada colega de Juliana tem quatro canetas, mas no pacote tem mais. Vamos continuar. Mais uma caneta para outra colega. Mais uma caneta para outra colega, mais uma caneta para outra colega e mais uma caneta para outra colega. Agora, observe que no pacote acabou as canetas. Juliana já fez a distribuição. Vamos contar com quantas canetas cada colega ficou? Uma, duas, três, quatro, cinco. Aqui tem cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Aqui também tem cinco. Então,
Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, cada colega de Juliana ficaram com cinco canetas. Agora vamos fazer outra divisão. 20 dividido por quatro, né? Que são os quatro, as quatro colegas. 20 canetas dividido por quatro colegas. Se nós formos na tabuada de multiplicar do 4, qual o número que eu vou multiplicar por 4, que ele vai dar 20, ou o próximo de 20, ele nunca pode passar de 20, porque se passou já está errado. Qual que é esse número? Vamos na tabuada? 4 vezes 1, alunos. 4. 4 vezes 2, alunos. 8. 4 vezes 3, alunos. 12. 4 vezes 4, alunos. 16. 4 vezes 5, alunos. 20. Olha só, professora, lá na tabuada de 4, 4 vezes 5 é 20. Então, é o mesmo 5 daqui, professora. 5. 5 vezes 4 deu 20, professora. Vamos agora diminuir para nós vermos se tem resto. 0 menos 0, nada. 2 menos 2, 0. Então, 5. Cada amiga ficará com 5 canetas. Então, essa aí é a questão 1. Né? A questão 2. Caio recebeu quatro canetas de Juliana. Quando chegou em casa, dividiu as canetas com seu irmão mais novo. Veja abaixo como Caio fez essa divisão. Uma caneta para mim e uma caneta para você. Então vamos lá. Caio recebeu quatro canetas. Caio recebeu quatro canetas. Representação de canetas, alunos. Ele recebeu quatro canetas. E ele quer distribuir para ele e para o irmão dele mais novo. Como que Caio distribuiu? Aqui é Caio e aqui é o irmão de Caio. Caio distribuiu assim: uma caneta para mim, uma caneta para você. Alunos, vamos contar com quantas canetas Caio ficou? Uma, duas. Caio ficou com duas canetas. A pergunta é: com quantas canetas Caio ficou após a divisão? Ele ficou com duas. Alunos, a questão B é para você, aluno, falar qual a estratégia que você usou para obter esse resultado. É uma resposta pessoal, cada um vai ter a sua. A questão 3, alunos. Questão 3. Agora é a sua vez. Ajude Mariana a dividir as figurinhas abaixo com suas amigas. Para isso, distribua as figurinhas igualmente nas cinco caixas. Observe que aí tem cinco caixas, né? Cinco caixas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Tem cinco caixas, cinco amigas. Vamos contar quantas figurinhas tem? Que Mariana tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ela tem 15. 15 figurinhas. O professor vai colocar aqui o total de figurinhas que tem Mariana. Vamos observar. Ela tem 15 figurinhas. Olha a representação. Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três,
cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos contar para ver se fizemos a quantidade correta? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15. Então, passou. Ela tem 15 figurinhas. E ela quer distribuir igualmente nas caixinhas, né? Então, ela tem quantas caixinhas, alunos? Ela tem 5 caixinhas. Então, vamos distribuir em uma caixinha. Colocamos a outra figura na outra caixinha, outra caixinha, outra caixinha, outra caixinha. Vamos distribuir as próximas. Em uma caixinha, a figura na outra caixinha, outra figura em outra caixinha, outra figura em outra caixinha. Não, é aqui. Outra figura em outra caixinha, outra figura em outra caixinha. Ela já tem 2 figuras em cada caixinha, mas temos mais. Então, vamos distribuir o restante. Mais uma figura na outra caixinha, mais uma figura em outra caixinha, mais uma figura em outra caixinha, mais uma figura em outra caixinha e mais uma figura em outra caixinha. Professora, então ela ficou com 3 figuras em cada caixinha. Vamos contar? Uma, duas, três. Três. Uma, duas, três. Três também. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Sim, ela ficou com 3 figurinhas em cada caixinha. A pergunta é, quantas figurinhas a Mariana tinha? Nós contamos, ela tinha 15. Quantas figurinhas cada amiga vai receber? Cada amiga vai receber 3 figurinhas. Olha, aqui as caixinhas de presente que ela vai entregar para as amigas. Cada amiga receberá 3 figurinhas. Questão 4. A questão 4 diz assim. Vamos praticar? Resolva as divisões a seguir da maneira que preferir. Se necessário, represente as quantidades com desenhos. Alunos, a professora sempre vem explicando e fazendo representações em desenhos. Se você preferir, continue fazendo as representações em desenhos. Vamos lá. 18 dividido por 3. Ah! 18 dividido por 3. A professora vai fazer na chave. 18 dividido por 3. Lá na tabuada de multiplicação de 3, qual o número que eu multiplico que dá 18? 6. 6 vezes 3, 18. 6 vezes 3 é igual a 18. Vamos fazer a subtração. 8 menos 8, nada. 1 menos 1, nada. 6. Agora observe. 6 vezes 3 são 18. AB. 21 dividido por 7. 21 dividido por 7. Representação na chave. 21 dividido por 7. 3 vezes 7 são 21. Então, 3 vezes 7 são 21. Agora vamos fazer a subtração. 1 menos 1, nada. 2 menos 2, nada. Então, 3. 3 vezes 7. 3 vezes 7 são
21. 3 vezes 7, 21. Aceito. 30 dividido por 5. 30 dividido por 5. Representação na chave. 30 dividido por 5. 6. 6 vezes 5 são 30. 6 vezes 5 são 30. Vamos fazer a subtração. 0 menos 0, 0. 3 menos 3, 0. 6. 6 vezes 5. 6 vezes 5. 6 vezes 5 são 30. 6 vezes 5, 30. AD. 28 dividido por 4. 28 dividido por 4 são 7. 7 vezes 4, 28. Vamos fazer a subtração. 8 menos 8, nada. 2 menos 2, nada. 28 dividido, a professora vai fazer aqui a representação. 28 dividido por 4 são 7. Porque 7 vezes 4, 7 vezes 4 são 28. Alunos, finalizamos nossas correções das páginas 84 e 85 do nosso livro de matemática. Até a próxima aula. Beijos e fiquem com Deus.